Conheça Arnold. E hoje ele está no Museu do Corpo Humano na Holanda. E olhe, essa é a primeira pele humana com bioengenharia do mundo. Em 2011, cientistas holandeses criaram uma cabra que poderia produzir material para teias de aranha em seu leite e depois transformaram esse material em pele humana. Essa pele é 15 vezes mais forte que o aço e pode parar balas de calibre 5.56. O estudo terminou oficialmente, mas e se os experimentos continuassem em segredo? Parabéns, Arnold! Você acabou de se oferecer para o teste de pele à prova de balas. Uau! Você ainda está vivo, Superman? Então, um teste bem sucedido. Ei, Arnie, esses caras parecem muito felizes com o resultado, mas querem aumentar a aposta. Um lançador de granadas dispara uma granada de seu cano a uma velocidade de 120 metros por segundo e pode perfurar 50 centímetros de armadura de aço. Agora precisamos de algo mais sério. Por exemplo, pele feita de fulereno. Este é o material mais forte conhecido pela ciência, um alótropo de carbono. E é 200 vezes mais forte que o aço mais forte. Parabéns, Arnie. Sua pele de fulereno pode suportar uma granada de foguete. O que, claro, não pode ser dito sobre o seu cérebro. A onda de choque transformou em gelatina. Mas, felizmente, você está em um laboratório super secreto. Isso mesmo, Arnold. Hora perfeita para fugir. Afinal, agora as armas automáticas não podem te machucar. Na verdade, você não pode ser estrangulado. E até mesmo ser atropelado por um carro não vai te machucar. Mas sua força, Arnie, seu covarde, isso não mudou nem um pouco. Mas, em vez disso, como posso ver, agora você tem nervos de aço. Mas o problema, Arnold, é que você agora tem que se esconder pelo resto da vida para que ninguém saiba que você tem uma super pele. Espere, o quê? Ah, entendo, Arnie. Você fará qualquer coisa por curtidas. Bem, cada um na sua. De qualquer forma, certifique-se de que sua teimosia não dê errado em você. Até o Superman tem fraquezas. Você realmente achou que nenhuma arma poderia atravessar essa sua pele? O Dr. Joe tem uma fórmula secreta que pode reduzir qualquer dor. Mas vocês ruivos precisam de mais anestesia do que as pessoas comuns. Isso se deve a um gene que lhe dá a cor ruiva ao cabelo. Nossos corpos são feitos de um grande número de células. Para que elas interajam, existem proteínas especiais na membrana celular, os canais iônicos. Os canais iônicos são algo como portas para os sentidos. Graças a eles, podemos sentir calor e frio, cheiro e sabor, e também sentir dor. Você pode comer muito chocolate, Arnold. Está cientificamente comprovado que o chocolate pode causar dores de cabeça. Talvez, Arnold, esse defeito combine com você, já que você nunca irá sentir a dor física que deve infligir a você. Mas não comemore ainda, amigo. A dor também pode ser emocional. Então, espere. Por exemplo, amor não correspondido. Esse tipo de dor é vivenciado por pessoas que venderam seus bitcoins em 2015. Arnie, amigo, anime-se. Você não sente dor. Isso pode ajudar a enfatizar sua individualidade. Por exemplo, você pode inserir um diamante em sua testa. Assim como o famoso rapper Lil Uzi Vert. Existem algumas pessoas no mundo que não sentem nenhuma dor. Isso é consequência de um defeito no gene SCN9A. Essas pessoas podem distinguir frio e calor. Sentir o toque, mas os sinais de dor, cadê eles? Arnold, você realmente vai bater no namorado da Tagai por causa daquele beijo? Lembre-se, Arnold, não sentir dor não significa que você é imortal. O cérebro funciona melhor quando recebe muitos nutrientes. Isso pode ser conseguido através de uma circulação mais rápida do sangue. Uma dose de adrenalina aumentará sua frequência cardíaca para 220 batimentos por minuto. E uma 1/40 xícara de chá fornecerá 350. Agora vamos ver se nutrimos seu cérebro o suficiente. Bem... Mas e se fizermos seu coração contrair uma velocidade de 300 mil vezes por segundo? O sangue correrá pelas suas veias 20 vezes mais rápido que a velocidade do som. Obviamente, todas as suas veias e vasos sanguíneos explodirão instantaneamente, e seu coração nem poderá contrair uma segunda vez. Então, faremos um melhoramento. Substituiremos seu coração por um motor e tornaremos seu sangue mais viscoso. Agora, essa é uma história totalmente diferente. Assim você é um super-homem.
todos os processos no corpo são acelerados milhares de vezes. Será o momento mais produtivo da sua vida. Com esse cérebro, você pode criar uma empresa com mais sucesso que o Google ou refinar a teoria da gravidade de Einstein, avançando a humanidade 100 anos. Mas, devido ao seu metabolismo acelerado, você terá que gastar todo o seu tempo no banheiro. Mas não se preocupe, isso não vai durar muito. Seu corpo pode suportar no máximo 2 horas de estresse e depois... BUM! Oh, Arnold, você esqueceu de fazer o teste! Arnold! Eu construí uma máquina que torna as coisas invisíveis por 24 horas. Existem 3 abordagens possíveis para a invisibilidade. A primeira é transparência perfeita, que infelizmente não podemos alcançar. A segunda é a camuflagem, quando os raios de luz que emanam do objeto correspondem aos raios que esperaríamos ver na ausência do objeto. Isso é exatamente o que a minha máquina faz. E a terceira e última abordagem é quando um objeto é envolvido por um metamaterial, algo como um chapéu invisível que transforma o caminho dos raios de luz para que pareçam inalterados. Agora vamos experimentar em uma pizza. Se tudo der certo, será uma pizza que você não terá que compartilhar com seus amigos. Ok, estou ligando o primeiro interruptor. Você sabia que a primeira invisibilidade tridimensional foi alcançada por um grupo da Universidade da Califórnia, Berkeley, em 2008? Eles criaram uma malha de microfibras de prata que não reflete ou absorve os raios de luz. Como resultado, o olho vê a luz apenas dos objetos por trás da entidade camuflada. Agora, o segundo interruptor. Não se mova, Arnold! Espere, o que Oh, você é um imbecil! Eu iria bater na sua cabeça, mas... Caramba, eu não sei onde você está. Coloque esse chapéu para que eu possa ver você. Ok, você tem 24 horas. O que vai fazer? Quem teria dúvidas de que é para onde você iria primeiro? Se a minha máquina funcionasse de acordo com o princípio da invisibilidade, você ficaria cego, porque o índice de refração do corpo invisível torna-se igual ao do ar. E as lentes dos seus olhos perderiam a capacidade de refratar os raios de luz e focalizá-los na retina. A própria retina também não seria capaz de absorver a luz visível com seus bastonetes e cones devido à invisibilidade de ITS. Mas como posso ver, a sua visão parece estar bem, seu ignorante babão. Ok, agora que a academia está fechando, podemos fazer outra coisa? Você tem 18 horas restantes. Eu quis dizer algo um pouco mais significativo, seu macaco idiota. Afinal, você pode revelar segredos terríveis e realizar feitos incríveis. Você pode até fazer o seu caminho para a Área 51. Ah, certo, está em um estado diferente. Você tem alguma ideia? Você está pensando em roubá-lo? É uma péssima ideia. Em qualquer caso, você precisa de um plano. É claro que, graças à invisibilidade, você poderá ficar muito tempo depois de fechar. Mas precisará contornar os guardas. E também há lasers em todo diamante. Será que dá mesmo para dar uma cambalhota tripla, roubar o diamante e sair do museu no carro que trará novas antiguidades para a exposição exatamente às 2 horas? Mesmo assim, é uma péssima ideia. O museu fecha em 1 hora. Vá se esconder no canto e espere. E tire o chapéu, seu idiota com cabeça de carneiro. Prepare-se, Arnold. O principal, obviamente, é não ser pego. Arnold, está na hora! Ah, raios. Tudo que você precisava fazer era uma cambalhota tripla. E você estragou tudo de novo. Ah, bem, agora você tem que correr para salvar sua vida, Arnold. A saída está ao virar da esquina. Vamos, Arnold, você consegue. Ah, droga, parece que você roubou uma cópia de vidro do diamante. Bem, devo dizer que foi uma infeliz reviravolta. Embora, para ser honesto, seja bastante lógico que o original fosse guardado em um cofre. Agora você nunca mais será o amor da Bella Tagai. Infelizmente, você ficará visível em cerca de 1 hora ou mais. Então, boa sorte em escapar. Tchau, tchau, Arnold.
Nessa conferência, Elon Musk demonstrará o processo de instalação de um microchip avançado no cérebro desses macaquinhos fofos e um futuro próximo no cérebro de uma pessoa. Arnold, pare de provocar os primatas com suas chaves! Viu? Ótimo. Bem, você mereceu, amigo. Eu não entendo como Elon convidou este idiota para a sua conferência. Do ponto de vista científico, o Neuralink é um dispositivo bastante simples. É um conjunto de eletrodos que transmitem impulsos elétricos de neurônios no cérebro para um computador. Mas de um ponto de vista técnico, é um dispositivo surpreendentemente complexo. Imagine que o cérebro é uma grande bola de fios extraordinariamente emaranhados e você precisa se conectar a ele com muito cuidado, sem danificar nada. Arnold, corra! É hora de pagar pelo estacionamento ou um guincho vai levar seu carro. Precisamos pegar as chaves dos chimpanzés o mais rápido possível. Com preços de estacionamento como esses, você vai ter que viver do ramen da loja do dólar até o final do mês. Vista a roupa de macaco, você terá melhor sorte dessa forma. Confie em mim. Eu sei que cheira a queijo, mas é apenas por 5 minutos. Mais uma vez, você consegue. Ei galera, pra onde vocês estão levando o Arnold? Só eu tenho permissão para fazer experiências com ele. Elon, por favor, seja gentil com Arnold. Mas sério, com quem estou falando? Sou apenas uma voz na cabeça desse idiota. O cérebro de Arnold é quase do mesmo tamanho que o de um primata. E essa versão do chip é perfeita para ele. Graças ao Neuralink e Wi-Fi, Arnold agora pode se comunicar com outros proprietários deste dispositivo através do poder do pensamento. Ele também se beneficia de um tremendo aumento na velocidade de interação com a internet. Arnold, vamos, concentre-se, você consegue. Baixe a linguagem de sinais do macaco da internet. Nunca duvidei que você teria sucesso, Arnold. Mas eu não achei que você iria arrasar isso por um dia inteiro. Achei você tão estúpido que nem mesmo o chip Neuralink poderia te ajudar. Achei você tão estúpido que nem mesmo o chip Neuralink... O que poderia ser mais maravilhoso do que um passeio de verão no parque? Nós não escolhemos nosso destino. Ele nos escolhe. Cuidado, Arnie! Uau, parece que alguém derramou lixo radioativo aqui. Ei, Arnold! Agora você pode ser um super-herói! Você sabia que o Wolverine da Marvel originalmente se chamaria Homem Texugo? Então, nesse caso, você é o Homem Castor Doninho Fedorenta Pica-Pau. Legal, é a primeira vez na história que um super-herói tem 3 superpoderes. Mas você não é o único com superpoderes, Arnie. Por exemplo, um mestre de espadas do Japão, Isao Machi, é capaz de cortar uma bala viajando a uma velocidade de 320 km por hora. Slavisa Pakic, da Sérvia, pode literalmente lidar com 20 mil volts de eletricidade e também pode cozinhar alimentos passando corrente elétrica pelo corpo. Wim Hof, da Holanda, é capaz de suportar temperaturas abaixo de zero por horas. E ele até escalou o Monte Everest de cueca. E você, Arnold? Uau, parabéns! Vejo que você ganhou a habilidade de martelar pregos com seu crânio, construir barragens e até criar super pulgas em seu próprio corpo. Mas falando sério, se você acha que seus superpoderes são ridículos, dê uma olhada no Dog Welder da DC Comics, cujo poder é soldar cachorros a seus inimigos. E o Zeitgeist do X-Men, depois de uma noite inteira bebendo, descobriu que tinha a capacidade de vomitar ácido. Você sabia que o patrimônio líquido do Batman é de 98 bilhões de dólares? Parece que ser um super-herói pode ser um negócio muito lucrativo. A primeira cópia da revista em quadrinhos do Super-Homem foi vendida em leilão por 3,5 milhões de dólares. E a julgar pelo número de pedidos no Google, o Homem-Aranha agora é mais popular que o presidente dos Estados Unidos. Arnold, eu sei que isso é muito legal, mas ainda assim, o principal trabalho de um super-herói não é aproveitar a glória, mas lutar pelo bem. Ei, galera, o mundo está em perigo. O mundo está condenado sem vocês. Ok, não digam que eu não avisei.
Arnold, esse é o seu estilo. Sim, hoje definitivamente não é o seu dia. Você parece meio arrebentado. Mas valeu a pena, você animou muita gente. Espere, você está em coma? Olhando para você, pensarei que está morto, mas ainda está vivo por dentro. Em coma, você é incapaz de responder a estímulos externos. Por causa disso, você será o maior fã de K-pop e poderá ouvir a mesma música repetidamente por anos. As pessoas podem ficar em coma de alguns dias a uma dúzia de anos. Eduardo Obara entrou em coma aos 16 anos e passou 42 anos assim. De acordo com os pacientes, durante o coma, eles se sentiam como algum tipo de matéria. Eles vagaram por longos e úmidos corredores, labirintos, passaram por mecanismos complexos. O grau de coma é determinado pela escala de coma de Glasgow, onde 15 pontos é consciência clara e 3 pontos é morte cerebral. Arnold, eles vão desligar a máquina! Acorde, eu prometo, chega de experimentos com você! Há uma luz no fim do túnel. Vamos, Arnie. Você consegue. Arnold! Você está bem? Arnold, Arnold, você ficou gravemente ferido. Então os médicos lhe deram algumas atualizações. Quase como novo, mas há um problema. Agora precisamos de um soldado sem implantes e você precisa viajar no tempo e encontrá-lo. E aqui está o seu voluntário. Espere, ele não precisa de suas roupas, ele precisa de ajuda. É por isso que você está indo para o ano de 2050. Nossa, esse não é o futuro brilhante em que as pessoas estão pensando. Na verdade, em 2050 a Terra está sofrendo com o aquecimento global. A população do planeta cresceu para mais de 10 bilhões de pessoas. E essa superpopulação causou falta de água potável. Você pode imaginar, o planeta está à beira da destruição e eles estão lutando por Pepsi? Tudo bem, de volta à nossa missão. Em 2050, todo mundo terá implantes cibernéticos. E como os drones inimigos podem detectar implantes a uma distância de 10 km, você, Arnold, é a pessoa mais indetectável e invulnerável em 2050! Você é aquele que ajudará a mudar o curso da guerra! Soldados, reúnam-se! E então, Arnold, o inimigo, foi localizado no norte. Mas o caminho está bloqueado por armas eletromagnéticas. Em vez de projéteis, eles disparam impulsos elétricos. E a velocidade de impulso excede 7.000 km por hora. Temos que encontrar abrigo! Rápido, desça para o metrô! Você escapou das armas, Arnold, mas há outros problemas agora. Drones detectados por scanners. Não se preocupe, Arnold. Lembre-se, esses drones nem notarão você. Você só precisa passar correndo por eles e desligar a energia. Muito bem, Arnold. O futuro com certeza não estava pronto para a gente como você. Continue indo, amigo. Você está quase lá. É hora de chegar à superfície. Arnold, há muitos inimigos por aí. Entre no exofato. Com ele, você pode se tornar um super soldado e viajar longas distâncias sem se cansar. E toda atividade física se torna 20 vezes mais fácil do que antes. Você é imparável agora, Arnold. Agora você só precisa descobrir os controles. Arnold, não! Você acabou de se matar do futuro. Ok, bem, não há tempo para lamentar. Seus inimigos estão chegando. Você tem um lança-chamas. Use-o! Oh, sim. Ninguém jamais pensou que um dia isso aconteceria em Hollywood. Arnold, cuidado! Um foguete! Decidiu ir até o parque, não é? Parece que esse burrito era demasiado para você. Rápido, encontre algo para beber. Arnold, espere. Só Deus sabe o que pode haver nessa loja de magia. Bem, já que você resolveu com sucesso o problema de comida mexicana, vamos nos divertir. Que fila enorme. Parece que você terá que esperar um pouco. Arnold, isso não é uma coisa boa para se fazer. Parece que essa vovó fofa precisa da sua ajuda. Arnold, cuidado! Sabe, Arnold, decidi ir até ao necrotério e me despedir de você e... Meu Deus, você está vivo? Não, você ressuscitou.
Parece que o elixir que você bebeu funcionou. Agora você é imortal. Parabéns, Arnold. Agora você será o organismo com vida mais longa na Terra. Seu corpo agora está se regenerando. E o termo senescência celular agora é apenas uma piada para você. Bem, como você vai usar sua imortalidade? Entendi, você vai atravessar a rua no vermelho. A papá, garotas aleatórias. Você também vai ganhar o concurso de sósias do Kenny McCormick. Isso é ridículo. Você tem um número infinito de anos pela frente e os desperdiça com isso? Arnold, afinal você pode estudar tudo no mundo. Aprenda qualquer arte marcial. E ainda explorar e colonizar novas galáxias. Arnold, que tal parar de perder tempo? Ok, então talvez por 200 anos você vá assistir a todas as séries do Netflix. Vejo que você ficou um pouco entediado. Além disso, a sua casa começou a se deteriorar. Você ainda é jovem. Uma das desvantagens da imortalidade é que você vai sobreviver a todos os seus entes queridos. Além disso, o mundo ao seu redor está mudando rapidamente. Mas você ficará para trás no progresso e se sentirá supérfluo na sociedade. Tudo que antes era importante para você desaparecerá gradualmente. Com o tempo, tudo deixará de agradar e de surpreender você, porque você já viu de tudo. Você ficará profundamente deprimido. Desculpe, amigo, mas não adianta. Pare com isso, Arnold. Você não sabe que é imortal? Arnold, vamos assistir o show. Arnold. A espaçonave de Elon Musk caiu. Outro falhanço após o lançamento desastroso do Cybertruck. Ele realmente quer colonizar Marte. Elon Musk conseguiu desidratar as pessoas e embalá-las em cápsulas. Veja, funciona como macarrão instantâneo. Basta adicionar água. A bordo havia 67,5 bilhões de cápsulas. Então, agora terá 10 vezes mais babacas na Terra. Mas esse não é seu problema. Embora, na verdade, provavelmente também agora seja o seu problema. Com tantas pessoas, nem todas podem ter transporte. É mais rápido andar. Cada pessoa no planeta produz cerca de 0,75 kg de lixo todos os dias. Então, mais de 200 trilhões de toneladas de lixo por ano. Isso é suficiente para preencher cerca de 99 Grand Canyons. As usinas estão sendo construídas em todos os lugares, porque 75 milhões de pessoas consomem cerca de 125 milhões de quilowatts por dia. Essa quantidade de eletricidade é suficiente para carregar 8 trilhões de iPhones. Mas isso também significa emitir grandes quantidades de CO2 na atmosfera. Você não precisa ser um gênio para perceber o quão seriamente isso afetará o clima. O espaço livre é escasso, então aqui estão os seus novos companheiros de quarto. Apenas homens. A reprodução é estritamente proibida por lei, sob pena de morte. Este mundo definitivamente não precisa de nenhum filhote de Arnold correndo por aí. Embora você fosse azarado com mulheres de qualquer maneira. A propósito, você está com fome? Todos os alimentos agora são sintéticos e reciclados. Você acabou de provar um empadão de papel higiênico reciclado. Eu cozinhei apenas para você. Como pérolas a porcos. Enfim, você ainda tem que passar a noite nesse canto. Devido ao aumento de CO2, todos os glaciares derreteram e inundaram 35% da Terra. Dadas as necessidades agrícolas das pessoas em termos de comida, menos de 1% serve como habitação. Agora, apenas as pessoas ricas podem dormir com as pernas estendidas. Poxa, Arnold, eu invejo um baixinho como você. Sente-se e assista um filme na internet no Lentoflix. Ops, para entrar, você precisa pegar o número e ficar na fila. Você é o número 1250. Devido à superpopulação, as velocidades da internet caíram 99,5%. Veja para onde você está indo! Cemitérios de 20 pisos são apenas para milionários. O resto da população está enterrado em qualquer pedaço de terra livre. Arrume suas malas! Elon Musk construiu uma arca a partir de detritos oceânicos e disse que o levaria para Las Vegas subaquática. As cidades agora são construídas 9 mil metros debaixo de água. Ei, manezinho, pare de agir como se fosse o rei das feras.
Tenha algum respeito, Arnold. Você e o chimpanzé compartilham ancestrais. Nós divergimos dele 7 milhões de anos atrás. A vida foi vivida na floresta e nas planícies ao mesmo tempo, e nos ajudou a desenvolver o bipedismo e nossa postura ereta. Isso, por sua vez, liberou nossas mãos para o uso de ferramentas e outras atividades úteis, como domar o fogo. Cozinhar alimentos contribuiu para uma digestão melhor e mais rápida, que juntamente com algumas outras coisas, nos levou a desenvolver nossos cérebros maiores e melhores. Sim, Arnie, é difícil de acreditar, mas a marcha da evolução ainda está em andamento. Por exemplo, porque começamos a cozinhar antes de comer, nossos maxilares encolheram e os dentes do siso já pararam de crescer em 20% dos seres humanos. Além disso, juntamente com a melhoria da qualidade dos alimentos, a altura média do Homo sapiens aumentou 10 centímetros. Mas, novamente, o peso dele também. No entanto, para as pessoas modernas, não são as mudanças corporais que são tão importantes, mas a tecnologia permite-nos movimentar sentados, voar e ainda tomar uma cerveja gelada sem sair de nossas cadeiras confortáveis. O que virá em seguida? Uau! Veja! Parece que os cientistas criaram um supercomputador que pode prever nosso futuro e tem uma mensagem para nós. Vamos ouvir. Nos últimos 100 anos, o número de pessoas no planeta quadruplicou. Ao mesmo tempo, a humanidade destruiu 80% de toda a fauna animal. E a poluição ambiental já levou a mudanças climáticas irreversíveis. Portanto, no futuro, devido ao aquecimento global, nossos corpos se alongarão. Nossa pele vai escurecer e nossos ouvidos crescerão para melhor dissipação de calor. Uau, Arnold, você vai se parecer muito com seu vizinho Henry. Mas o fato é que nos últimos 150 mil anos, o cérebro do Homo sapiens encolheu 200 gramas e continua encolhendo. Uma vida mais confortável leva à inatividade e à degradação. O Homo sapiens pode perder sua inteligência. Esses são os lindos, grandes legumes. Ei, pare de comer na loja. Esses vegetais são OGM, organismos geneticamente modificados. Esse tomate contém um gene do bicho da seda. E seu pepino normal do dia a dia tem 40% de semelhança com o humano do ponto de vista genético. Mas não tenha medo. OGM não é assustador. E eu sei exatamente como provar isso pra você. Vamos modificar geneticamente você, Arnold. É ilegal fazer tais experimentos em seres humanos. Mas em 2018, nasceram na China dois bebês geneticamente modificados. Eles foram programados para ter imunidade ao HIV. Agora estamos no laboratório ultra-secreto do Pentágono. Eles produzem principalmente soldados OGM. CRISPR-Cas9 é uma nova tecnologia que permite que o DNA de um organismo seja implantado no DNA de outro. Um peixe normal foi implantado com genes de uma água-viva bioluminescente para que ele pudesse brilhar também. Agora é um peixe que brilha. Os vegetais são modificados para armazenamento mais longo e melhor sabor. Você quer ser mais alto? Podemos usar o gene Michael Jordan. E vamos remover o gene da transpiração de você para que pare de feder tanto. E... conheça Arnold 2.0. Uma nova vida começou. Sem suor, as pessoas vão finalmente sentar ao seu lado no ônibus. E a avó do seu vizinho vai parar de te chamar de Virgem Ruiva Baixinha. Agora ela vai te chamar de Virgem Ruiva. Sim, a engenharia genética ainda não é perfeita. Mas é o futuro. Bebês transgênicos estão chegando em breve. E será possível remover o gene da crueldade dos criminosos. É uma nova etapa de evolução. Bons sonhos, Arnold 2.0. Ei, o que está acontecendo? Arnold, você roubou todas as seringas do laboratório. O quê? Você quer se injetar com o gene do morango para cheirar bem? E um gene corgi para um bumbum perfeito? Não faça isso, Arnold. Pare! Oh, deuses, o que fizemos? Eu estava errado. Engenharia genética é perigosa não só para o organismo, mas para toda a cidade também.